aí, meus jovens, todos prontos para ver a carga explosiva que temos aqui nos dinamômetros da CF Performance? Assim como o vídeo do Camaro que acabou de sair aqui, temos agora na sequência este simpático automóvel que hoje não é pilotado pelo Jason Statham, mas com certeza vamos deixar no jeito para que ele consiga dar fuga com toda a carga que ele quiser levar aqui dentro. Senhores, trata-se de um belíssimo A6 geração C7, que está equipado com motor 3.0 V6 Supercharger. Essa motorização ela tanto pode ser vista em toda a linha da Audi, variando entre 300 e 333 cavalos de roda. Já foi substituída nos modelos mais modernos pelo 3.0 Turbo. Vocês já viram o vídeo que a gente fez com a Auto Super? Se ainda não viu, dá uma olhada lá. Onde a gente bateu o recorde mundial de quarto de milha dessa motorização no S4 lá fora. Mas este aqui trata-se da motorização anterior com supercharger, que de certa maneira é limitada, mas vamos ver, tem grande potencial para sair aqui dessa motorização. O que vocês acham que vem, hein? Este aqui é o de 333 cavalos, vamos ver se ele vai marcar algo em torno dos seus 260, 280 cavalos de roda, que é o que originalmente ele deve mostrar para a gente no dinamômetro. Bora! Senhores, temos, para nossa surpresa, 313, quase 314 cavalos de roda com 42 kg de torque. É um número muito maior do que o original e é uma curva já com uma carinha de carro mexido. Então esse carro aqui, o proprietário já desconfiava, né, malandro? Você andava bengando uma turma aí que não era para você bengar, não é mesmo? Aí você olhou e falou, bom, se o carro já é bom assim, original, imagina quando tiver mexido, né? Mas não, vamos com calma. Então esse carro já provavelmente tem uma reprogramação. Vamos ver se a gente consegue melhorar. Eu acho que tem espaço para a gente conseguir ganhar mais um pouquinho ali, porque o ideal dessa motorização é ficar algo em torno dos 330 a 350 cavalos de roda. Porém, nos 350 acredito que com gasolina de alta octanagem. Lembrando, este carro somente vai receber a reprogramação. Ainda temos a opção de fazer um Stage 2 com os coletores, escapamento completo feito, mas principalmente o kit de polias, porque afinal de contas, por ser um supercharger, a gente não consegue elevar a pressão de trabalho como se fosse um carro turbinado. Então, para elevar a pressão na admissão desse carro, a gente vai ter, com certeza, que trocar as polias para fazer o supercharger girar um pouco mais. Bom, vamos ver se só no remap a gente consegue dar uma levantada nessa potência. Como podemos imaginar, havia ali um pequeno ganho para a gente conseguir fazer, principalmente em função de um pouco mais de avanço de ignição, ainda está bem conservador, novamente porque temos gasolina comum e hoje num dia meio quente não está ajudando a gente para colocar um pouco mais de ponto, mas chegamos ao total de 336 cavalos de roda com 43 kg de torque, vieram ali grosseiramente, vamos ver aqui ó. Nos 3.500 RPM subiram ali 2,5 kg de torque e lá em cima, ó, só da gente não deixar a borboleta fechar antes do corte de rotação, ele já consegue ganhar ali quase 30 cavalos de roda a mais lá em cima. Este carro pode também se beneficiar de uma reprogramação de dá tanta sigla que a gente dá uma bugada.
Esse carro também se beneficia muito de uma reprogramação de TCU, onde a gente consegue elevar a troca de marcha original para conseguir fazer com que o Supercharger também carregue um pouquinho mais. Isso aliado com as polias, provavelmente vão fazer esse sedã, quase uma limousine que eles chamam lá na Europa, romper a barreira dos 400 cavalos de roda. Será que esse carro volta para fazer um Stage 2? O dono está bem animado, principalmente porque você não veio aqui para ganhar só isso de cavalaria. Você achou que ia vir 260 de roda e ia sair com 300 e vral, né? Então vamos ter que dar um jeito de buscar essa diferença aí. Calma que para tudo, meu amigo, tem jeito. Se dinheiro e surra não resolveu o seu problema, é porque ainda foi pouco. Então vamos lá. Podemos agora desamarrar este simpático automóvel do rolo e vamos ver como é que ele reage na rua? Bora, dá uma voltinha com o dono, Mate, que eu vou ter que sair para resolver mais um carro que vocês vão ver aqui no canal. Bora! Ali a polia, a gente fazer o câmbio, aí vai ficar, vai dar uma melhorada. O meu medo era isso aqui, cara, desses carros aqui, câmbio. Meu medo era câmbio por causa, você conhece a fama do DSG, né, velho, precisa falar muita coisa. Mas aí é isso, aí você troca as pecinhas lá, a gente dá mais um grau. Na comum, infelizmente não dá pra encher muito mais. Esse corpo desse carro é fenomenal. Faixa do som é liberada essa hora, tá? Pode pegar. Estracionou, velho. Golinha mais. É. Esse é o problema, quando a pessoa acostuma, aí, cara. Aí é treta. Mas é bom que você descobriu que já tinha uma calibração, né? É, então. O complicado seria você comprar, que, cara, vários clientes compram o carro, trazem pra nós e já tem uma calibração e eles não sabem se é pra gasolina comum ou é pra Podium, e aí fica naquele dilema, né? Porque aí se eles pegam um remap pra Podium e utilizam comum e os caras não falam nada, é um pouco dramático, sabe? Aqui eu acho que tava o mais básico possível, né? Eu acho aqui. Não, a sua calibração era de gasolina comum. Dizer num sedã. Aqui é direito. Bom, senhoras e senhores, espero que vocês tenham gostado deste resultado de um carro incomum, de uma motorização Supercharger também. Vocês viram que os ganhos com o Supercharger original também são possíveis. Este aqui em específico, tá? Em função da própria válvula original não permitir que ele carregue 100% do Supercharger. Então, na reprogramação, por isso que a gente consegue elevar só no mapa dos 270 de roda para casa dos 330 de roda, que é o que ele marca originalmente. No caso, os 270 é o que ele marca originalmente. Fechou? Então, bom, vamos aguardar a chegada das polias upgraded para este simpático A6 e vamos ver o que ele consegue entregar no motor carregando 0,8, 0,9 de pressão, diferente do 0,5. Mais ou menos, né? Ninguém é totalmente feliz com 0,5 de pressão, né?
Tudo bem que no Supercharger é até legal. É, é turbo com 0,5, não vem ninguém. O Supercharger, olha lá, a potência máxima vem no corte. Bom, espero que vocês tenham curtido o vídeo de hoje. Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Fui!